Oi, pessoal, boa noite! Boa noite! Pessoal, todos preparados aí em casa? Vamos começar a nossa aula de hoje. Eu sou o professor Isney. Vou chamar o professor Paulo aqui para a gente começar um alongamento, para posteriormente a gente iniciar a nossa aula. Estão todos me ouvindo aí? Dá um joinha aí se estiver ouvindo. Oi. Tá ouvindo? Tá? Oi. Então, pessoal, professor Paulo vai começar. Vamos lá, professor. Pode começar o alongamento para a gente iniciar a aula. Solta a música, DJ. Pode seguir o professor Paulo. Vai segurar de 10 a 15 segundos para cada lado. Para a gente. Isso! Vai lá na frente. Pessoal que está entrando agora, seja bem-vindo. Estamos iniciando agora a nossa aula. Vamos alongando parte superior do corpo. Para o outro lado. Para o nosso primeiro bloco, após o alongamento, a gente vai fazer rosca direta. Para esses exercícios, eu vou precisar que vocês tenham em mãos aí algum pezinho para fazer a resistência, uma garrafa com água, com areia, o que você puder aí para a gente fazer. Vamos estar trabalhando bíceps, posteriormente flexão de braço e depois perdigueiro, ok? Por enquanto estão alongando, eu só estou antecipando já o que nós vamos fazer posteriormente. Pode ir seguindo o professor Paulo, ok? Vai lá embaixo. No seu limite. Inspira, solta o ar pela boca. Subiu devagar. Puxa a perna lá atrás. Na frente. Isso, abraça a perna lá na frente. Troca a perna. Primeiro atrás. Depois abraça lá na frente. Ok. Entrelaça os dedos lá atrás. Isso. E sobe o máximo que você conseguir. Isso. Ó, fica na ponta do pé e desce. Vamos lá, no alto. Sobe e desce. Continua. Vai lá embaixo agora. Só relaxa o corpo. Solta o corpo lá embaixo. Vai no seu limite, o máximo que você conseguir. Sobe devagar. Olha para cima, pro teto. Dá uma alongada no pescoço. Agora puxa para baixo, olhando para baixo, para a ponta do pé. Isso. Segura lá embaixo. Abre um pouquinho a sua base. Abre um pouquinho a sua base.
Isso, e puxa sua orelha contra o seu ombro. Vamos começar? Pessoal, pega aí o pezinho que você tem para a gente começar o primeiro exercício. Isso. Aqui o professor Paulo vai usar esse bastão como se fosse uma barra. Aí em casa você pode pegar também isso, a garrafinha. Pode pegar a garrafinha, tem problema não. Isso. Pode manter a garrafinha aí, algo que você consiga estar fazendo a resistênciazinha aí. Olha só. Deixa o seu peso na palma da sua mão, com a palma da mão para cima. Isso. Pega dois. Pega dois. Pega duas garrafinhas. Só um vai ficar. Isso. Muito bem. Aí. Agora vamos começar. Vamos fazer três séries de 10, ok? Desce lá próximo da coxa e sobe até aqui da altura do ombro, ok? Vamos começar? Valendo! Vai lá. Contrai abdômen, solta o ar pela boca. Isso. Mantém a base legal aí, os pés da largura do ombro. Flexiona um pouquinho o seu joelho. Isso. 10, ok. Agora vamos para o chão, flexão de braço. Você pode fazer de 6 ou de 4 apoios, ok? Ajoelhado ou sem os joelhos no chão. O professor Paulo vai fazer com os joelhos no chão. Começando, vamos lá? Valendo, 10 vezes. Isso. Vai lá embaixo. 6, 7, 8, 9, 10. Agora, ó, o perdigueiro, pessoal, você fica de 4 apoios, coloca um braço lá à frente, da altura do ombro, e a perna contrária ao braço que você levantou, ok? Vira a pontinha do pé, isso, contrai abdômen, contrai glúteo, e segura aí, por favor, 15 segundos. Vamos fazer nesse exercício 15 segundos para cada lado, ok? 15, virou, trocou o lado. Trocou o lado. Sobe a perna aqui, contrária ao braço. Isso, contrai abdômen, contrai glúteo. Pontinha do pé virada para frente. Só mais 5 segundos. Ok, descansa, respira um pouquinho. Você vai descansar aí uns 15 segundinhos para a gente retornar para o primeiro exercício, ok? Tá tranquilo? Fica em pé, pega lá o seu pezinho para a gente voltar ao primeiro exercício. Isso! Pode manter já, fica na posição. Faz a base com as pernas. Contrai o abdômen. Subiu. Lá em cima. Desceu. Ok. Já iniciou. Pessoal, desde já, muito obrigado pela presença, ok? Na nossa aula. É muito bom tê-los conosco toda a semana. 10 vezes foi. Finalizou esse exercício. Vamos para o chão. Ok, todos posicionados. Vamos lá, começou. Isso. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Perdigueiro. 4 apoios. Sobe um braço lá na altura do ombro. E a perna contrária. Pontinha do pé virada para você. Valendo, 15 segundos. Segura lá. Contrai abdômen, contrai glúteo. Só mais 5 segundos.
Ok, trocou o lado. Subiu. Perna contrária ao braço. Isso. Pontinha do pé. Contrai abdômen, contrai glúteo. Inspira, solta o ar pela boca. Ok. Dá uma respiradinha para a gente voltar novamente para o terceiro exercício, para a última série desse bloco, ok? Descansou aí? Vamos começar? Prepara a base. Contrai abdômen. Subiu. Lá no alto. Desceu. Isso. Cinco. Seis. Isso, pessoal. Nove. Só mais um. Ok, vamos para o solo. Posicionem-se no chão. Para a gente fazer a flexão de braço, seis apoios. Valendo! Um. Isso. Pessoal daí de casa, tenta baixar um pouquinho o quadril, tá? Faz aqui, ó, mais ou menos na diagonal o seu corpo. Tá? Para o seu tronco baixar mais do que o seu quadril. Ou igual. Porque seu quadril está ficando muito alto aí em casa. Ó. Ok, foi 10. Vamos para o perdigueiro. 4 apoios. Subiu o braço. Perna contrária ao braço. Isso. Contrai abdômen. Contrai glúteo. Três, dois, um. Trocou o lado. Começou. Estamos finalizando esse bloco. Posteriormente, a gente vai fazer... Segundo bloco, professor Moisés vai nos auxiliar. Ok, professor Paulo? No segundo bloco, professor Moisés, professor Paulo se despede. E entra o professor Moisés. Professor Moisés vai estar fazendo agachamento livre, tríceps no banco, posteriormente a prancha frontal. Vocês estão preparados? Agachamento, só descer e subir. Ok? Pronto? Valendo! 10 vezes. Um. Mais devagar. Contrai abdômen. Solta o ar pela boca. Desce um ângulo de 90 graus. Não deixa o seu tronco ir muito para frente, tá? Desce mais o quadril. Ok. 15. Nessa série, nós vamos fazer... duas séries de 15, ok? Agora vamos para o tríceps no banco. Você aí em casa pode pegar uma cadeira ou sofá. Senta, a princípio pode sentar. Coloca as mãos encostadas no seu corpo. Isso. Aí chega o pé para frente. Tira o bumbum do banco ou do sofá, onde você estiver. E desce como se fosse sentar no chão. Desce. Sobe. Vamos começar? Valendo, vai! Isso! Tá valendo, pessoal! Deixa o seu quadril o mais próximo possível do banco, ok? Não afasta o quadril pra frente, não. Não leva em direção ao seu pé, não. É pra baixo e pra cima, tá? Só mais 4, 3, 2, 1. Prancha frontal, vamos pro chão, barriga pra baixo. Apoia seu antebraço no chão e a ponta do pé. Subiu o quadril um pouquinho mais. Ok. Contrai abdômen.
Valendo, pessoal. 15 segundos. Parece que meu relógio travou aqui. Eu vou ter que começar agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olha o risco que eu tô correndo. Tamanho do homem, eu brincando com ele. A gente terminou agora a primeira série, né? Desse segundo bloco. Respira, toma uma aguinha aí. Enquanto isso, o professor recupera aqui, né? Da raiva que ele tá de mim. Ok? Tomou água? Vamos começar. Primeiro exercício, agachamento. Valendo! Ok. Isso. Cinco, quatro, três, dois, um. Tríceps no banco agora. Posteriormente, nós vamos estar com o professor Jonathan fazendo o terceiro bloco. Lembra como é? Chega o bumbum, os pés mais para frente, tira o bumbum do banco e desceu. Vai lá, valendo! Isso! Ótimo! 10, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos para a prancha, para o chão. Vamos para o chão. Faz a base. Ter braço no chão, ponta do pé. Chega um pouquinho para frente, professor. Para cá, para o meu lado. Isso. Ok? Valendo. Subiu. Isso. Meu cronômetro está rodando agora, hein? Dez. Cinco. Quatro, três, dois, um. Ok, professor Moisés se despede por enquanto. Vou chamar agora o professor Jonathan para nos auxiliar. Professor Jonathan vai fazer panturrilha em pé, ok? E vocês? Posteriormente, remada curvada e depois o Superman. Se preferir. Pessoal aí de casa, já deixa posicionado aí o seu colchonete, o seu pezinho, tá? Pra gente estar usando nessa série. Vamos lá? Panturrilha em pé. Você fica em pé. Se quiser encostar no pilar, na parede, onde você quiser para se equilibrar melhor, pode. Não tem problema não. Ok? Aí, ó. Subiu, desceu. Quando o calcanhar estiver encostando no chão, sobe novamente. Tenta tirar o peso do seu calcanhar. Não apoia totalmente seu peso, não. Valendo? Vamos lá? Três séries. Quanto? Três séries de 12, tá? Vou contar agora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. 7, 8, 9, 10, 11, só mais uma, ok. Agora, remada curvada, você vai usar o pezinho lá que você tem, ok. Pessoal, não tem o pezinho, ó, a posição é essa, contrai, estufa seu peito, contrai abdômen, deixa sua coluna retinha, tá? Na diagonal, sem curvar. E puxa seu cotovelo lá pro alto, certo?
O professor Jonathan está usando uma garrafinha, mas você que não tem a garrafinha pode usar o bastão, ok? Ó, segura o bastão e faz o mesmo movimento. Isso, contrai bem. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Puxa na direção do umbigo, tá? Não puxa no peito, não. Puxa um pouco mais embaixo. Isso. 10. Só mais duas. 11. 12. Vamos pro Superman. Você deita de barriga para baixo. Isso. Deita de barriga para baixo. Sobe os braços e as pernas, ok? Estático? Estático ou dinâmico? Estático, tá, pessoal? Você só vai subir e segurar. Vamos lá? Valendo? Subiu as pernas e os braços, ok? Segura 15 segundos. Valendo! Ótimo! Esse exercício é excelente. Trabalhe os seus paravertebrais, os músculos, parte posterior das suas costas. Ok, respira, solta o ar. Vamos para o primeiro exercício que nós fizemos, que foi a panturrilha. Descansou? Vamos lá para a panturrilha? Valendo! Isso! Ótimo! 7, 8, 9, 10, vamos fazer 12, 11, 12, ok! Vamos para a remada agora. Segura lá o seu pezinho, o bastão. Isso! Contrai o abdômen. Encaixa. Puxa. Isso. Ótimo. 3, 4. Muito bem, pessoal. Postura muito boa, viu? Tô gostando de ver. Show de bola. 10, 11, 12. Vamos pro solo. Chão agora. Subiu. Segura. Ok. Vamos fazer 15 segundos, ok? Estático. Sobe as pernas, sobe os braços. Muito bem. Ok. Descansa. A gente vai fazer mais uma série, ok? Em pé. Quer tomar uma água? Pode. Toma uma aguinha. Posiciona aí pra gente fazer o primeiro exercício, panturrilha em pé. Vamos lá? Valendo! Isso, pessoal. Muito bem. Onze, doze. Vamos lá, posicionar para fazer a remada. Começou, valendo. Postura. Isso. 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, só mais uma. Ok, vamos pro chão. Posicionou. Barriga para baixo. Sobe os braços e sobe as pernas. Segura aí, ok? 15 segundinhos aí, estático. Paradinho.
Vamos fazer mais um bloco posterior a esse. Ok, descansa, professor. Professor Jonathan se despede. Agora, para o próximo bloco, eu vou chamar a professora Lorena. Professora Lorena vai estar fazendo conosco subida e descida do step. Você aí de casa, que não tem um step, você pode pegar algo que tenha uma altura legal para você estar subindo e descendo, ok? Posteriormente, vamos fazer polichinelo e depois corrida lateral. Um cardiozinho para gastar o almoço e a janta. Ok? Pegou algo para dar para subir e descer? Vamos lá? Começou. Quanto tempo? Um minutinho, ok? Isso. Vai lá? Tá valendo, hein? Um minutinho. Muito bem, pessoal. Pessoal que está subindo sempre com uma perna só, agora deu 30 segundos, pode trocar de perna. Pode começar a subir com a perna contrária, ok? Isso, inspira, solta o ar pela boca. Ok, vamos mudar agora. Polichinelo. Vamos lá? Tudo fechado aqui, ó. Perna e braço. E vai abrir tudo. Perna e braço também. Pronto? Um minutinho também. Vamos lá? Valendo! Ok. Inspira, solta o ar pela boca. Professora Lorena está com condicionamento físico, ó. Acabou de dar uma aula de ritmos latinos. Ritmos brasileiros, aliás. É latino? É, desculpa aí. Ritmos latinos. Acertei, depois errei. Acertei de novo. Só mais 20 segundos. Esse é o exercício que o Ian mais gosta. Vamos, Ian! Ih, garoto! 5, 4, 3, 2. Corridinha lateral agora. Vamos lá, de um lado pro outro. Valendo! Vamos lá? Depois eu deixo vocês descansarem um pouquinho. Isso! Aê, Ian! Show de bola, garoto! É porque a professora Lorena tá fazendo aqui, né, Ian? Aí tu tá... Mas ela adora. Se não for você pra dar esse estímulo pra gente, o que seria da gente? Oh, só mais 20 segundinhos. Aguenta aí, cara. Vai, vai. Isso. Direita, esquerda. Vamos, vamos. 3, 2, 1. Respira, toma água. Mereceu uma água agora. Pode ir, vai lá. Descansa, para a gente repetir mais 3 minutos, 1 minuto de cada um. Vamos lá, descansou, respirou? Subidinha, valendo, vai lá.
Isso, boia! Só um minutinho, ok? Já estamos quase na metade. Mantém o ritmo, muito bem. Troca a perna agora que está subindo. Isso, mais 30 segundos. Só mais 10 segundos, pessoal. Mantém o ritmo. Cinco, quatro, três, dois, um. Polichinelo. Vamos lá? Valendo! Valia! Show de bola, garoto! Não. Isso. Faz do seu jeito, Ian. Pode fazer. Você tá indo bem demais. Aê, garoto. É isso aí. É só abrir e fechar as perninhas e os bracinhos. Vamos lá? Só mais 10 segundos. Mantém. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá para a corrida lateral. Valendo! Isso! Show! Em casa é quase um pique-pega. Já estamos na metade. Só mais 30 segundos. Dez segundos. Pode ser. Três, dois, um. Pronto. A professora Lorena se despede. Deseja a vocês um ótimo final de semana. Lembrando que segunda-feira estamos aqui novamente. Pessoal, não acabou, tá? A gente vai alongar agora. Vamos lá com as mãos lá no alto. Isso. Segura lá. Coloca um bracinho agora. Abre um pouquinho mais os pés. Coloca o bracinho um lá atrás e o outro vai para o lado. Isso. Ótimo. Do outro lado. Lá na frente. Abaixa agora. Alonga o máximo que conseguir. Entrelaça os dedos lá atrás. Sobe o máximo que você conseguir também. Olha para o teto, vai lá em cima, coloca a palma das mãos juntas e com a ponta dos dedos você empurra um pouquinho só para dar uma forçadinha. Olha para baixo, segura lá em cima da sua cabeça e puxa um pouquinho o seu queixo contra o peito, só para forçar um pouquinho também.
Puxa sua orelha agora contra seu ombro. Do outro lado. Vai lá embaixo. Relaxa os braços. Pode movimentar o braço para um lado, para o outro. Inspira, solta o ar pela boca. Sobe devagar. Puxa sua perna lá atrás. Troca o pé. Pessoal, em nome da equipe do CA, tá? Esportiva do CA, eu queria agradecer a presença de vocês, desejar um ótimo final de semana e segunda-feira estamos aí novamente, ok? Eu sou o professor Sney. Tchau, bom fim de semana!